Rosa Pereira da Silva. Eu completo 92 anos. Eu já vou passar para 93. Meu pai era Antônio Marroquim da Silva. E a minha mãe era Isabel Pereira da Silva. Eu nasci aqui em Arapiraca, nessa rua Antônio Sérgio de Marroquim. Primeira casa que eu morei era uma meiaguinha de barro, pequena. Era tudo daqui. Dessa rua Antônio, dessa rua Pereira de Marroquim. Meu pai era, o povo chamava com ele, mestre. Porque quem queria fazer uma coisa melhor, mais bem feita, vinha se entender com ele. Ele dava toda a planta. Toda a vida eu conheci meu pai assim. Ele não, era um homem que não parava. Tanto serviço que havia por aí, eu vinha chamar ele. E ele ia. Graças a Deus, meu filho. Olha, meu pai, nessa Arapiraca aqui, aquela igreja velha, na Senhora do Bom Conselho, lá no comércio, ele trabalhou ali. Essa que tinha aqui na Praça dos Curi, acho que ainda está. Foi ele que fez. Aquele hotel, não sei se ainda a Rosinha Pastora ainda é viva. Aquele hotel, ele trabalhou lá. E diversas as obras. E quem queria fazer uma coisa melhor, se fosse de muita importância, chamava ele. Dizia, vamos chamar o mestre Marroquim, que ele faz. Ele era muito conhecido. Apenas se ele Deus levou, eu fiquei, quando Deus levou ele, ainda fiquei solteira. Eu me casei. E graças a Deus eu também estou vivendo. Minha anemia. Eu tinha anemia forte. Horas ele tossia que só. Horas ele me orava. Era sempre assim. Mas nunca passou um tempo que ele não desse conta da sua casa e dos seus filhos. Deixaram aquela para trás e fizeram casas boas, porque a nossa casa era fraquinha. Naquele tempo não existia casa de barro. Pois a casa que eu morei muito tempo numa casa de barro. Depois, meu marido comprou em outro canto e foi aqui, nós baixamos. Rua Miguel Tatuliano, que é essa que nós moramos. Daqui nós não saímos mais. Era de tátia. Casa meia água. Muito simplesinha. Tinha energia, não. Era nós se alumiava com candeeiro. Era a nossa luz. Depois aquilo tudo foi passando. A gente deixou com a banda e costumava morar na energia. A água tinha porque não, tinha cacimba. Meu pai mandou abrir uma cacimba. Era funda. E chegou água. Nós não precisamos mais de comprar. Nós bebíamos água da cacimba. Era uma água boa. Não era salgada, era água doce. Quem queria pegar, podia pegar. Não todo mundo, quem conhecia. Mas quem conhecia, eu digo, pode pegar ali, água cai, aí tem água, graças a Deus. Nós nunca neguemos água de ninguém. A minha mãe era uma pessoa que era trabalhadeira. Assim, nós criou nós acompanhando. Eu comecei a trabalhar, eu tinha trabalhado serviço de criança. Eu tinha 8 anos. Ela ia para o serviço e levava nós. O serviço, nós só trabalhava em curral de fumo. Era habilitado no curral de fumo. A gente só achava fumo. Cortamos de desolhava, quebrava, apanhava no varal. Aquelas fumo secava. Ia para o salão, a gente ia trabalhar. Cantando, se divertindo. Para nós era uma beleza. A gente chegava a se achar feliz, quando nós estávamos tudo cantando. Versos e mais versos.
Então, eu tenho um pouco de verso colocado aqui. Nós juntava duas ou três irmãs e ia. Não chamava ninguém. Todas as minhas irmãs. Mas eu era mais nova, eu e outra que Deus levou. Já é com Deus. A mais nova que ficou foi eu. Sempre eu acompanhava. Eu respeito em casa. Nós vivemos. Aí a gente não trocava palavras, nem andava brigando. Nós nunca fomos mal com os irmãos. Eu não sei o que é intriga. Como hoje qualquer coisa é uma intriga. É irmão com os irmãos. Naquele tempo não tinha isso não. A gente tinha que viver tudo quieto, na paz. Só abrir a boca para benizer, comer e quando ia trabalhar. Nós trabalhávamos nos currais de fundo. Eu era a pessoa que mais trabalhava. Eu era a mais chamada da minha mãe. Quem tinha o serviço para fazer, vinha bater aqui, onde eu morava aqui na Paixão. Aí dizia, olha, minha mãe era Isabel Pereira, aqueles compadres. Ela dizia, olha Isabel, vai comadre, eu vou levar a Rosa para trabalhar assim, assim, mas de noite ela vem para casa. Nós vivemos assim. Nunca demos trabalho. Meu pai deixou eu muito nova. A minha mãe morreu, a minha mãe morreu. Pronto, para contar a história, a minha sorte é tão pouca. Que no dia que eu me casei, a minha mãe morreu. Mas o irmão estava na igreja, já tinha corrido os banhos, tinha que se casar. Por isso que quando eu me casei, no dia que eu me casamento, eu só conto de tristeza e de alegria, não. Mas essa tristeza, me dei muito bem hoje, e hoje eu vivo alegre. Eu estou na cidade, 92 anos, entrando para 93. Eu sei, graças a Deus, meu filho. Eu nunca me despeço da vida, eu nunca peço para morrer. Antes eu peço é para viver. Quanto mais para frente, melhor. Só que não pode ser. Quando uma pessoa com 93 anos, está muito puxado. Mas assim mesmo, para trabalhar. Eu ainda dou surra, irmão, que a pessoa, mulher que não trabalha. Eu estou na cidade. E botei para trabalhar no salão de fumo, para ver quem é que passa diante de mim. Eu era acostumada a bater, olha, 90 quilos, 90 e poucos quilos. Só não cheguei em 100. 90 e tantos quilos. Toda a vida eu trabalhei. Por isso que todo mundo gostava de mim, porque no salão de fumo, só que quem trabalhava à frente era eu. Graças a Deus, meu Deus. Ainda hoje eu estou viva. Nós éramos 10 pessoas, 10 irmãos. 2 homens morreram. E as outras eram tudo casadas, vieram se casar. As que não eram casadas, casaram. Hoje é tudo nas suas casas. E eu fiquei na minha. Homem só tem 2 mortos, que é o Manoel e José. E as irmãs, tudo também já é com Deus. Só sei que era Luísa, Rosélia, Júlia, Maria, Leonisa, eu já falei? Leonisa. Eu sei que era 8, não, era 10 pessoas. Manoel e José morreram, nós fiquemos. Aí foram morrendo, que hoje só se resta eu. É que me resta eu. Eu era a mais velha que tinha, chamava Luísa. Era minha irmã mais velha. Casou-se com um rapaz de Coruripe. Ele chamava Lúcio. Mas graças a Deus, nós se amparemos tudo, todo mundo ficou no que é seu. Hoje nós estamos vivendo, graças a Deus, meu Deus. Brincadeira. Era guerreiro, como de hoje tem. Era guerreiro. Era. Todas as brincadeiras que tinha, nós íamos.
A gente dançava. Nós ia para lá, dançava pagode. Pagode, pisando. Aquela música velha. Não, nós era aqui na nossa residência. E às vezes algum amigo da Baixa Grande, por aqui, os amigos mais chegados, a gente chamava. Nós se juntava tudo, matava um peru. Aquele dia era de festa. Era arroz, era carne, era vinho. Nós vivíamos em festa. Nós éramos acostumados. Nós sempre fazíamos. Depois que eu me casei, foi puxando para a idade, eu não me interessei mais. A gente fazia em casa. Fora aquelas de litro, que era aquelas bebidas que eu comprava esses anos. E outras bebidas que a gente comprava. E a maior parte se fazia em casa. Comprava cachaça, mel de abelha. Botava mel de abelha na cachaça, cortava as palhinhas de gengibre e colocava. Ficava maravilha. Mas a gente bebia, que nem aí. Só que eu nunca fiz me embebedar, não sei o que é. Ali na rua Manoel André, nós comprava. Depois nós demos para esperar a cachaça em casa. Ele vinha trazer. Vinha trazer aquela corota cheia. Aí a gente enchia os litros, enchia as garrafas. Assim que era nosso viver, era de que nós vivíamos. Sítio Baixão. Só era o Baixão. Nós sempre era, o Baixão era tão pequenininho, mas era o Baixão. Que tinha mais terra, era o Munezal que eu. Mesmo assim era o Finado Lúcio, que tinha muita terra. Maneco Larindo, ele era meu cunhado. Ele tinha uma parte boa de terra. E os outros também, tudo vivia nas suas terras, nas suas casas. Era pouco, não trabalhava ninguém, só trabalhava para si. Se fosse bem, era bem. E se passasse lá meu carro, era para si. Ninguém não tinha costume de trabalhar para ninguém, que a minha mãe nunca deixou. Falasse tudo. Mas se fosse para trabalhar lá fora, ninguém ia. Só trabalhava perto. E nisso eu me criei, trabalhando em curral de fumo, que eu gostava muito. Eu era a melhor trabalhadeira que eles achavam. Quando queria um serviço mais bem feito, e depressa ia me chamar. Que eu sempre trabalhava melhor e trabalhava muito. Eu não me encostava em serviço nenhum. Pegava de dia até de noite. E que salão de chumbo tinha muito. Aqui no Baixão. Aqueles homens que tinham aquelas casas melhor e tinha negócio, morava aqui no Baixão. Muito. Para fora nós não trabalhamos. Ninguém ia para fora, que não tinha precisão. Para passear minha mãe não deixava. Nesse tempo, Perucaba era muito pequeno, era um riachinho muito pequeno. Era Perucaba. A gente ia lá pescar. Meu irmão gostava de pescar. Nós acompanhava. Nós ficava tudo lá. Só vinha mais ele para casa. Meu irmão mais velho era Manuel. Era Perucaba. Nesse tempo era pequena. Era como um riacho. Não tinha casa nenhuma. Só tinha uma casinha lá bem pertinho, no berço da Perucaba. Mas demais, as casas eram para fora. Agora, as minhas irmãs moraram aqui no Baixão. Foram morrendo, foram se acabando. E hoje eu me acho sozinha. Andava muito no cavaco. Lá em Cavacaína, eu tenho muita família. Família da tia Dora é lá.
família do Zé Baixinho era lá. Naquele tempo o Zé Baixinho era fraco. Hoje é muito rico. O Zé Baixinho, parente, a mãe dele, a mãe do Zé Baixinho, é muito chegada da minha mãe. Era a pessoa mais velha que tinha. Era meu tio, era Tizé Alexandre. Ele chamava Tizé Alexandre, já era velho. Morava aqui no Baixinho. Foi as primeiras pessoas, o pai do Zé Alexandre. Eu passei na escola uma porção de tempo. Mas naquele tempo não era como hoje, não. A minha escola era nas cacimbas. Nesse tempo era de uma mulher que se chamava Maria Chiquinha. Foi a nossa professora. Foi quem nos ensinou. O pouco que eu aprendi foi com ela. Mas graças a Deus, aprendi a assinar meu nome, descobri qualquer coisa mais fácil. Sempre eu não peço a ninguém. Até aí eu cheguei. Imagine, ninguém não podia dizer nada. Era braba. Era para estar todo mundo caladinho. Quando andava um cochicho, eu conversava, levantava a vista, a gente sabia que achava ruim. Nós tudo calado. Era uma escola naquele tempo que tinha respeito, meu filho. Não era como hoje. Hoje é aí. Só aprende na escola, meu Deus me perdoe, o que não presta. O que não presta é quem mais aprende. Mas para trás não era assim, não. Para trás era cara dura. Ninguém podia dar um cochicho. Se desse um cochicho, reparava logo, a gente abaixava a cabeça. Sabia que achava ruim. Hoje é aí. Faz o que quer, diz o que quer. Pouco respeito tem com as pessoas. Nem próprio com a professora. Hoje os alunos querem passar por cima. E eu ficar por baixo. Mas naquele tempo não era assim, não. Naquele tempo era carrasco. A gente já ia para a escola sabendo o que ia fazer. Se nós não soubéssemos, ah, meu Deus, prestava nada. A gente passava decepção de todo jeito, calada, não respondia nada. E a resposta deles era mais castigo. A escola de hoje aí, ué, nem vai nem vem, diz o que quer, faz o que quer. Naquele tempo a gente aprendia. Meu filho, não fiquei, não. Porque me criei. Meu pai era muito carrasco. Minha mãe nunca deixou ele andar ali de bagunça, fazendo besteira. Por isso que eu digo, naquele tempo, tudo tinha respeito. E nisso nós estamos. Tá a minha família tudo criada, tudo casada. Eu já tenho muito bisneto. Já passei ser uma mãe de um tataraneto. Mas, graças a Deus, ainda hoje eu estou viva. Ainda hoje eu estou sabendo tudo o que aconteceu com ele. Hoje estou sabendo. Do Lampião? Era um tempo que a gente só vivia amedrontado, com medo. Ele tratava de vir para Arapiraca que não vinha. Quando chegava aquele dia que ele tratava de vir, ah, nós fechava a porta. Eu digo, vamos fechar a porta. Que se passa. O Lampião era bravo. Tivesse cuidado que eu não conhecia ele. Só não vi quando mataram ele, que ele estava lá. Mas quando o caminhão passou com ele, vinha na frente, um do lado, outro de outro. O caminhão correndo, as cabeças dele balançando assim. Aí a gente naquele tempo era. Menino tá já grande, nós corria tudo para reparar. Diz, vai passando o Lampião, vai passando o Lampião. Aí todo mundo ia para a porta, para ver quando ele passava. Mas ele vivo, lá no, onde ele estava, a gente tinha um medo que se pelava, meu filho. Todo mundo ficou quieto. Muitos disseram,
Eu mesmo disse, Deus do céu, por isso que eu sei embora. Graças a Deus, ele disse, que agora nós não temos mais medo. É uma beleza para nós. A gente tinha o medo que só faltava morrer. Quando falava no Lampião. Lampião, ele mesmo rogou uma praga contra ele. Se ele chegasse, se ele dissesse assim, se eu for para a piraca, eu segue. Ele falou para o Lampião. E ele entrou na piraca, entrou cego mesmo. Ele entrou cego, dos dois olhos. De hoje eu me lembro disso. Parece que eu estou vendo. Caminhão grande, e a cabeça dele de um lado e do outro da pele, e a cabeça lá balançando. Cabelo meio grande, meio babado, conhecido. Essa história era a peca mais chegada, só era quem trabalhava em currado e fumo, quem tinha com o quê, que era mais habilitado. Era mais habilitado aquela pobreza, pagava para elas ganhar. Fumar. Eu fumei até um dia desse, quando deixei já estava era velha. Fumei. Se for um fumo forte, as saias. Fumava sim, e muito. Deixei de fumar, porque quando eu fumava muito, me dava fastidio. Eu não tinha vontade de comer. Fui que deixei. Cantei, todo currado de fumo tem algodão. Todo currado de fumo tem carreira de... Tem fumo no meio, e de lado é como quem diz, nós vivemos disso. Nós era uma pessoa muito trabalhada. Isso demorava. Porque só a gente andava, mas uma da família. A minha mãe só confiava, mas a gente andava mais a família. Se a família fosse, nós já ia. E se a família não fosse, todo mundo estava em casa. Minha mãe não soltava nós com dois arrancos, não. E meu pai era muito pior. Meu pai morreu, a minha mãe ficou assumindo o lugar dela e do pai. Nós não podia brincar, não, meu filho. Toda a vida conheci por Zélia Barbosa. Zélia Barbosa. Tem o Baixão. Depois do Baixão, o Poço Frio. Botaram o nome do lugar, da rua, de Poço Frio. Poço Frio. Eu não sei se é porque era perto de frente o açude. Que a nossa casa da minha mãe era de frente ao açude. Naquele tempo, era nosso rio, de lavar roupa, beber, era tudo. Mas carregava nos potes, enchia os potes de água para casa. Eu disse, graças a Deus, minha filha. Minha mãe criou nós nunca precisamos de andar os emboleu. A gente sempre tinha a nossa morada, a nossa casa, nosso irmão. Tinha de comer. Sempre ninguém não passou fome. Eu não sei o que foi fome. Nós ia. A minha mãe levava nós. Naquele tempo eu era meninota. Nós ia para a feira, mas a minha mãe fazia feira. Ajudava a trazer a maior alegria naquele tempo. Hoje ninguém tem mais alegria. Todo mundo está aí. Mas naquele tempo, meu filho, a gente era uma riqueza. Eu bastava dizer, vamos para a rua, para a loja. Comprava os panos. Eu comprava, minha roupa era 2,5, 2,5 metros, dava uma roupa para mim. Quem costurava era uma prima minha, chamava de Odália. Ela morava ali, de frente à rodagem que ia para Palmeira, a casa dela, da Lubitinha, que era minha prima. E para cá era o Capiatã, aí era a família toda da minha mãe, madrinha minha. Muito, final do Pereira Lima, nós comprava ele. O Pereira, ele vendia por uma parte
Ele vendia coisa de se comer. E no outro lado era loja. Era loja de um lado e venda do outro lado de frente. Tudo nosso por ali. Só comprava Luiz Pereira. Só ia pro seu Luiz Pereira. Todo mundo. Era muito arrojado. Era a melhor rua, era a melhor casa que tinha na rua. E o maior negócio era dele. Todo mundo só comprava ele. Lá no comércio, na Feira Grande. Ainda hoje tem. Nós compravamos na Piraca, no comércio, no, na rua, que ele vendia comercial e vendia em loja. A gente só comprava assim. O mais habitado era ele, todo mundo só partia para comprar lá. Seu Luiz Pereira Lima. Meu marido era Eliseu Tobias. Eu conheci aqui mesmo no Baixão, que ele era daqui. Nós vivíamos perto do outro. A gente conhecia de pai, a mãe, a irmã, era tudo. Era tudo perto, era tudo. Nós vivíamos tudo como um amigo. Ah, era namorinho fraco. Não era namoro como hoje. Hoje é um namoro nojento. Mas naquele tempo, a gente namorava, como você tá aí, como eu tô aqui. Daqui eu conversava, você conversava. Perto um do outro era nessa distância. Assim. Mas para andar hoje, como anda hoje, tudo dá a língua da boca ligada. Não tem vergonha. Naquele tempo a gente tinha vergonha. Hoje o povo tudo tem um pico de vergonha. Tudo é safado. Poucos é o que tem respeito e é sério. Mas se encontrar uma bexinha, entra, meu filho. Por isso que hoje, naquele tempo, hoje, naquele tempo era um dia santo. Hoje ninguém fala. Quando eu fui pedir casamento, eu tinha 16 anos e me casei na data de 17 anos. Eu não tinha enterrado ainda, mas minha mãe já era falecida. Meu cunhado era quem dava o nosso nome. Era mesmo que ser um pai, nós respeitávamos ele como pai. Era Luz, era Mané Clarindo, que era aqui do Baixão. Era Zé Tertuliano. E assim eram muitos. Que a igreja, que eu me casei, na do comércio. Nossa Senhora do Bom Conselho, me casei lá. Era pequena, mas era a igreja melhor que tinha, era do comércio. Tudo era igrejinha, aqui dos Curis, das Cacimbas. Eu me casei na rua. Já era o padre Epitácio. Ah, meu estilo de casamento foi feito por uma mão de uma mulher que ela se chama Aldália. Ela morava. Ai, meu Deus. Ela morava no Cavaco. Era minha professora. Era Aldália. Era mulher sabida, respeitosa. Nós se criamos. Era a costureira melhor que tinha. Porque há muito tempo que ela já se faleceu. Ela se chamava Aldália. Era até minha prima. Eu estudei na escola dela. Na escola dela, no mesmo setor, no Baixão. Depois ela mudou-se para o Cavaco. A minha professora. Meu marido era mesmo. Era, ele era, a mãe dele era Feliciana Maria da Conceição. O pai, José Tobias de Oliveira. A minha mãe Isabel Pereira. Tinha Feliciana, morava pertinho. Depois que eu me casei, graças a Deus, meu esposo construiu uma coisa melhor. Hoje, graças a Deus, eu posso dizer que estou feliz.
porque me acho com saúde, bem, não me falta nada. Graças a Deus, meu filho. Nascido com eu, foi 19 filhos. Graças a Deus. Esses 19 filhos, meu pai morreu, minha mãe ficou, meus irmãos, nunca deu trabalho a ninguém, eram as pessoas respeitosas, todos 19, todos os filhos casados. Hoje tem as suas casas, estão vivos todos lá. Graças a Deus, foi tudo em casa. Eu nunca ocupei o hospital. Eu ia para me consultar, mas doutor lá eu nunca tive. Tinha em casa. Como era? Eu e a parteira. Dentro de casa. Suave. Sofrendo encalado. Que ninguém naquele tempo não podia andar da boca. Como muitas. Tem que ser calado. Aguentava o filho. Por isso que eu nunca fui para o hospital. Não sei, meu Deus. Hoje em dia, tendo para o hospital para me consultar. Eu me consulto, eu olho para trás. Aí eu não fico nada. Só teve mais um trabalhinho do primeiro. E a rua não estava feita ainda. Eu não digo que eu não sofri, que eu sofri. Do primeiro. Mas depois disso, graças a Deus, estive em casa, sofrendo pouco. Quando eu pensava que não estava por nascer, já tinha nascido. Por isso que eu digo que eu só fui muito feliz. Comemorava. Fazia minha festinha de meu padrinho Cício. Todo ano eu fazia. Mas depois eu parei. Eu digo, eu já sei a minha data, a minha data de festa, de nascida, eu sempre dou. Graças a Deus. Tenho saúde. Só a pessoa sabia. Eu não tenho gripe. E o povo dizendo que eu peguei gripe. Eu não sei o que é gripe. Não sei, não, senhor. Porque na minha idade, eu tenho todo o tempo do que eu nasci e do meu trabalho. Eu me criei trabalhando, comecei a trabalhar com 7 anos de idade. Minha mãe era muito fraquinha. E de lá para cá, é como se diz. Aí fiquei, na data de casar, me casei. Graças a Deus, muito bem eu vivo. Casei com um primo, mas vivo muito bem, graças a Deus. Vivi, não me arrependi do tempo que eu casei. Foi uma pessoa, para mim eu fui aditada, que eu nunca tive esses desgostos, essas coisas que as outras têm, que me contam, eu não sei o que é. Sei que graças a Deus, estou nessa idade, estou bem satisfeita. Porque meu tempo de mais nova, eu aproveitei, me casei, nova, mas toda a vida fui dentro da verdade, eu nunca errei, graças a Deus, meu Deus. Meu marido faleceu, eu fiquei trabalhando, mas a minha família, e graças a Deus, hoje eu estou nessa idade, parei de trabalhar, não trabalho mais, porque também, graças a Deus, eu tenho com o que viver. Graças a Deus, meu Deus. Até hoje. Comer. É o que vi. É carne, é arroz, é pepiga, é galinha, é o que vi. Marinalva. Boa pessoa para cozinhar, coisa boa. Uma carne que ela prepara para o gosto, você pode comer. Quando ferve o cheiro, ó. Acompanha. Ela faz muito bem uma comida, a minha filha. Eu mando ela fazer uma comida tão despreocupada. Que ela faz bom. Tinha muita panela de barro, panela, frigideira. Olha, para você saber que carne frita numa frigideira de barro
É mais cheiroso do que esses papéis de alumínio. Dá mais cheiro a frigideira de barro que esses papéis de alumínio. E são os carnes sem gosto. A carne cozinhada em panela de barro, ela cheira. Um pirão de carne, uma buchada, tem cheiro. Fala você cozinha na panela de alumínio para ver esse cheiro. Cheiro lá para longe. Perfeitamente. Gostava, fazia bife, fazia lombo, separado com carne, ovos, muita cebola, muito tempero, era muito bom demais. Graças a Deus, com Deus eu sou tudo, e sem Deus eu não sou ninguém. Eu passei a ser quase filha de Maria, eu só cheguei até aspirante, fita verde, a filha de filha de Maria é azul. Eu cheguei a ser aspirante. E da igreja, tudo de branco. No dia das procissões, você achava tudo de branco. Tanto eu como os irmãos homens. Aquele dia era um dia muito feliz para nós. Por isso que eu me criei na igreja. Eu não sei o que é protestante. Eu não sei quem é que não tem Deus na sua vida. Não sabe de nada. É uma pessoa como quer ir, ó. Eu tenho Deus na minha vida, porque eu com idade de 7 anos, eu peguei trabalhar. E graças a Deus, já fui no Juazeiro 3 vezes, só no fim deste ano. Tá, meu Padre, meu Sissu, abaixo de Deus é tudo. Conheci meu Padre, meu Sissu, de pequena. E gosto de meu Padre Cícero. Ele hoje é santo no céu. Ele é santo. Foi canonizado em Roma. E é meu padrinho. Graças a Deus. A Frei Damião veio muitas vezes. Toda vez que Frei Damião vinha, era sermão. Ninguém pedia. Do Frei Damião, a gente tinha aquela alegria de ir. De se confessar, comungar, era com ele. Aprendi muitas. Não sei quantas músicas a gente aprendeu quando nós andávamos na Santa Missão, que o Frei Damião vinha. Todo mundo queria estar lá. Era a melhor coisa do mundo que a gente ia. Me criei assim, né? Minha mãe criou nós da igreja. Ninguém nunca aprendeu para outro canto. Eu era aspirante. Quando eu fui passar para a filha de Maria, aí eu deixei. Não. Mas meu pai era o mestre da igreja. Ele construiu aquela igrejinha da Praça dos Curi, aquela igrejinha que tinha, era pequena. E essas igrejas por aqui, assim, todo mundo chamava o mestre marroquino. E ele era o melhor mestre, que era o mestre de obras, obras boas. Aquele sobrado que tem, naquele tempo era da Rosinha Pastora, não sei se é mais hoje, foi ele que conseguiu mais os trabalhadores. Meu pai era chamado para as igrejas, para sobrado. Quem tinha uma coisa minha, chama o mestre marroquino. Chama o mestre marroquino. E ele ia. Ah, vou, meu filho, é nossa missa, que eu vou aqui no Baixão. É a rua aqui do Baixão que tem a igreja que a gente vai a se confessar, comungar. A igreja de São Pedro, que é lá aqui no Baixão. Tá, eu subo aqui em casa. Boca da filha, a filha que sabe. O meu filho, o homem. Alegria, meu filho. Muito, muito, eu não esperava. Não esperava, não. Gostei. Agradeço muito vocês. Graças a Deus, chegar até a minha morada. Eu estou despreocupada. Contei a minha vida em casa. Né? Graças a Deus, meu filho. Em ordem da pobreza,
não me faça nada. Eu não posso dizer que eu sou maltratada. Dá-se-me Deus. Bisneto só tem um pouquinho. Agora, neto, tem um monte. Se errar, eu dou. Fez coisa errada, tá com eu. Pode aguentar que eu chego. Não gosto que filho meu faça nada errado. E graças a Deus, o meu filho não tem um que beba para andar embebedado. Não tem esse valentão. Todo mundo é amigo, é primo. Ninguém anda brigando, não é, meu filho? A gente chama assim. E uma família que briga não são gente, são uma canalha. Canalha perdida. Gente boa não anda brigando. Só briga esse povo, é baixinho. Eu sou bem alimentada por a minha família. Eu tenho filha no colégio. Chama-se Salete. Ela mora no colégio. E meu genro é Manuel Justino da Rocha. Mas ele só trata por Dé. Aí. Deus abençoe toda a minha família. Que nós vivamos em paz. Eu, filhos, netos, sou mãe já de bisneto. Mas graças a Deus nós somos felizes na nossa vida. Eu não tenho filho brigador, não tenho filho cachaceiro. Graças a Deus meus filhos são tudo trabalhador. É, meu filho, e agradeci muito você ter vindo na minha casa. Muito obrigado. Deus lhe abençoe. Você seja muito feliz na sua vida. No restante da nossa vida aqui. Nós não temos mais a vida que tinha para trás. É o nosso restante de vida. Somos muito felizes. Cara, meu filho, vai com Deus. Que Deus te acompanhe. Eu agradeci muito a chegada de vocês. Muito obrigado. Deus é quem paga. Tudo que você me falou. E eu respondi. Só não respondi aquela que você não me falou, mas você me falou, eu respondi. Estou bem. Quando andar, se lembre daqui.